que esse vídeo não é clickbait e você também não leu errado, a Ladybug realmente morreu, ou deveria ter morrido, em um episódio de Miraculous Ladybug. Mas os criadores do desenho acharam tão pesada essa ideia que o episódio acabou não saindo de forma oficial. E eu sei que essa história tá meio confusa, né? Mas calma que eu vou te contar tudo sobre como a Ladybug morreu, pois aqui é a Mia e esse é o meu desenho favorito. No ano passado, num evento geek chamado Hashtag Festival, a Zag Animation participou respondendo perguntas dos fãs e compartilhando algumas curiosidades de Miraculous Ladybug. Até que o tio Thomas falou sobre Cash Blank e revelou que esse episódio demorou 2 anos para ser produzido. E o motivo disso foi porque sua primeira versão era sombria demais. A história original seria contada pelo fantasma de Marinette, depois que o mega cataclismo do Cat Blank acabou com toda a vida na Terra e restou apenas uma Akuma para lhe fazer companhia. Esse roteiro não foi bem aceito pelos canais de televisão e o episódio levou muito tempo até ser reescrito no formato que conhecemos hoje e amamos, né? Não foram divulgados maiores detalhes do que aconteceu depois e isso deixa a gente morrendo de curiosidade. Bem que eles poderiam ter vazado esse episódio, né? Mesmo que a animação não estivesse 100% pronta. Não sei vocês, mas eu adoraria ter assistido a esse surto. Mas como não dá pra ganhar todas, a gente se conforma em criar teorias do que exatamente teria acontecido nessa versão descartada. E quem sabe chegamos bem perto. A julgar pelos 2 anos que demorou para ser finalizado, eu diria que Cat Blank seria lançado por volta do final da segunda temporada. O que muda tudo? Afinal, Banks tem uma participação essencial com o Miraculous do Coelho, e os heróis a conheceram apenas em Tagueador do Tempo, que saiu um pouco antes. E como essa história do relógio da Alix era a joia da evolução em modo camuflagem, provavelmente foi pensada desde a primeira temporada, eu duvido que eles planejavam apresentar a Coelha em Cat Blank. Seria informação demais para uma segunda temporada? Então faz mais sentido acreditar que não teria nada de viagem no tempo, nem o Miraculous do Coelho, muito menos a Ladybug resolvendo tudo com um talismã no final. Como é o episódio no estilo e se, ele poderia ser apenas um pesadelo de Marinette ou do próprio Adrien, só para mostrar um possível futuro sombrio, onde os heróis descobrem suas identidades secretas e tudo acaba da pior forma possível. E provavelmente as crianças não entenderiam nada e ficariam traumatizadas pelo resto de suas vidas. E mesmo que por algum motivo a Ladybug do presente fosse levada até lá para derrotar o Cat Blank, imaginem o trauma de encontrar seu próprio fantasma e ser guiada por ele. Como se os restos dos corpos petrificados no fundo da água não tivessem traumatizado Ladybug o suficiente. Um outro detalhe curioso é que Cat Blank estava programado para ser um episódio de 2 partes, e o foco principal seria realmente o fantasma da Ladybug, ao ponto que a gente poderia se conectar mais com essa versão alternativa da Ladybug morta do que com a original, o que causaria uma confusão no público, pois seria como se a verdadeira Ladybug tivesse morrido, e a que continuaria aparecendo nos próximos episódios a partir dali seria só uma cópia falsa. No final real de Cat Blank, a gente sabe o que acontece. A heroína ativa o talismã e recebe uma borracha. Ela consegue capturar o Akuma do gatinho e retorna pro passado. Momentos antes de deixar aquela carta no quarto do Adrien, ela apaga a assinatura e ativa as joaninhas mágicas, enquanto Banks mantém a toca do coelho aberta. Assim todo, o multiverso é restaurado pelo poder da criação. Mas por que as joaninhas foram necessárias? Tecnicamente, só a ação de apagar o nome da carta já deveria ter mudado tudo. Bom, eu tenho uma teoria. Um dos conceitos mais interessantes em viagens do tempo é que quando uma grande mudança é feita no passado, algo que vai mudar completamente o futuro, esse futuro não é apagado, ele se divide em uma nova realidade. E é isso que eu acho que aconteceu com Cat Blank. Já não estamos acompanhando mais o desenho em sua versão original, o que significa que em algum lugar do multiverso de Miraculous Ladybug, aquela realidade do Cat Blank continua existindo. Ele ainda se lembra
de ter saído salvo por uma ladybug aleatória, e a batalha continuou exatamente de onde eles pararam. Provavelmente com Gabriel sendo finalmente derrotado e apodrecendo na prisão, enquanto Adrien e Marinette não precisam mais esconder suas identidades e vão finalmente viver seus felizes para sempre. Mas e você, gosta de viagem no tempo? Bateu aquela saudade da Bunnix? Então já deixa aquele like e quem sabe ela aparece na próxima temporada. E aproveite também para se inscrever no canal, hein? Muito obrigada por assistirem e hasta la vista!